Ó, nós estamos aqui com o Duquinha, de 46 anos de idade, pai de 6 filhos, casado com Patrícia, Casado com Patrícia, mas é tudo brincadeira. e que canta música popular brasileira no ritmo popular. Como é que você canta aí? Pode ir? Pode. Quando a gente está junto tem briga, quando a gente se separa a saudade, quando marca o encontro discute, desconvence a montar covarde. Sou eu por meu e eu assumo, eu não quero nem saber. Quando a gente está junto tem briga, quando a gente se separa a saudade, quando marca o encontro discute, desconvence a montar covarde. Sou eu por meu e eu assumo, eu não quero nem saber. A chafona, ah, salva de pão pro casamento que foi Patrícia. Ah, Jardim que gosta, salva de pão. Esse é o Duquinha. Vamos ver uma zinha pra chafona agora, como é que é?